Em Jeremias 29, o profeta envia uma carta aos cativos em Babilônia, especialmente aos anciãos exilados. Com isto, mostra que sua missão como profeta também era se preocupar com as pessoas que estavam no cativeiro. Jeremias lhes diz que fiquem tranquilos e que não deveriam crer nos sonhos dos seus profetas, pois eles estavam profetizando falsamente. Além do mais, Jeremias também anuncia que eles devem retornar em paz depois de 70 anos. Entretanto, ele prevê a destruição dos demais por causa da desobediência. E a seguir, é descrito o terrível fim de Acabe e Zedequias, dois profetas mentirosos. Nessa mesma época, Semaías escreve uma carta contra Jeremias. O profeta Jeremias registra seu castigo. Por haver profetizado falsamente. De tudo isto, fica uma importante lição. Não devemos dar ouvidos às boas palavras só porque elas atendem aos nossos desejos ou nossas conveniências. Devemos ouvir as palavras de Deus, mesmo que elas nos contradigam. É melhor viver de modo realista com as orientações de Deus. Do que de modo ilusório, seguindo a nossa intuição ou as nossas preferências. No dia de hoje, esteja atento às palavras de Deus. Que o Pai abençoe você.